Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Mark. Galera, bem-vindos de volta à Plutocracia aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Galera, só pra lembrar vocês, tá? O último episódio foi maravilhoso. Nós disparamos muito à frente do nosso oponente. Nesse momento nós estamos fazendo 502 mil por turno, nosso oponente está fazendo 369, tá? E melhor ainda, nós estamos quase no controle da melhor empresa da nação, tá? Da melhor empresa do país. Então, nós vamos começar a lucrar muita grana aqui, galera. Muita grana mesmo. Inclusive, já vou começar até dar uma olhada numa coisa aqui. Vamos aqui para no estádio de Nova York, eu quero ver como é que é o governo disso aqui. Esses caras não gostam muito de mim. O tesoureiro, deixa eu ver qual que é a opção dele. Ele quer comprar coins. Coins costuma ser bem caro. Governador, qual que é a sua ambição? Você quer comprar Semidel. Você quer 20 mil ações da Semidel. 99 mil. Ok. Essas coisas podem acontecer. O que acontece, galera? Existe um esquema aqui, tá? Dentro do jogo, que é a parte onde você joga nas sombras, digamos assim. Se você tiver uma... Se você tiver controlando uma empresa, você pode corromper o governo, tá? Seja para pedir empréstimos extremamente baratos, seja para ganhar petições. É petições? Acho que esse é o nome mesmo. Acho que tá correto. Petições do governo, mas extremamente vantajosas pra gente, coisas desse tipo. Para isso você precisa aqui do governo contract ou grant. Grant é quando você ganha um empréstimo, o governo contract é quando você ganha um contrato do governo. Você tem que pagar uma grana para conseguir fazer isso. E uma das duas coisas tem que acontecer. Ou você é amigo do governador para ganhar um contrato, né? Ou ele é seu puppet, tá? Eu vou mostrar como que se faz isso no jogo depois pra vocês, assim que a gente tiver controle das empresas. E grant é a mesma coisa, você tem que ou ser amigo do tesoureiro ou ter ele como puppet. Esse cara aqui não pode ser puppet. O governador de Nova York, ele não pode ser puppet por causa desse trait aqui, proud, tá vendo? Ele não vai ser meu puppet. Ele simplesmente não vai, não tem como. Então esse cara aqui eu tenho que fazer ele ser meu amigo. E pra fazer ele ser meu amigo, eu tenho que ir cumprindo ambições dele. E assim que a lealdade dele estiver acima de 100, tá? Ele começa a ser meu amigo. O tesoureiro em contraparte, ele pode ser nosso puppet. É possível fazer que ele seja nosso puppet. Ele já tá bem negativo aqui, a lealdade com a gente. Mas é possível fazer isso. E as ambições dele não são muito legais. Porque coins é muito caro, galera. Esse cara aqui eu investiria 100 mil apenas, né? E eu já ganharia 50 de opinião com ele. Eu precisaria de só mais um pouco. Agora esse cara aqui, provavelmente eu teria que investir uns 200 mil pra ganhar 50 de opinião e depois investir mais um pouco. Então esse cara aqui definitivamente não vale a pena. O governador pode ser também que seja, né, uma malandragem, que as coisas não aconteçam, mas isso tá ok. Uma das coisas que nós poderíamos começar a fazer, tá, é usar alguns agentes em cima desses caras para melhorar nossa relação com eles. Existem agentes que fazem isso. Quero eu fazer isso? Eu acho que nós poderíamos. Por exemplo, aquele cara lá, o governador, eu poderia usar o cardinal nele, tá? O cardinal, ele exatamente aumenta a lealdade da pessoa em 1 até 25% a cada quarto. O efeito dura 4 quartos, né? Então em 4 quartos, se eu der muita sorte, eu posso evoluir até 75 de opinião com esse cara. Se eu evoluir 50 de opinião com ele, já tá ótimo. Pode ser que a gente fale também, tá? Pode ser que a gente fale. Não há garantia que vai funcionar. Eu vou usar esse cardeal já no governador. Tentar fazer ele ser meu amigo. Eu tenho 70% de chance de acertar. 15% de chance de não ter nenhum resultado. 15% de chance de falhar. Quando você falha, a lealdade do cara é diminuída. Então eu realmente espero que nós não sejamos tão azarados assim, tá? Vamos usar esse agente aí, por enquanto. Ele tá rodando aqui, tá vendo? Eu realmente espero que funcione. Seria maravilhoso funcionar. E é isso. Perfeito. Tá ali rodando. Vamos deixar o tempo passar. Vamos ver se a gente participa de algum leilão pra ganhar uma grana. Ok? Vai lá, cara. Acho que funcionou. Perfeito, funcionou. Ok. Então nós vamos começar a ganhar lealdade, tá?
Por exemplo, já subiu um pouquinho. Já subiu um pouquinho. Uns 10 de lealdade aqui, eu acho. Já subiu uns 10 de lealdade. Então, ótimo. Ótimo. Porque com a gente e 100 mil, nós vamos fazer o governador ser nosso amigo. O que significa que nossa empresa vai poder lucrar muita grana. Tá? Existem contrapartidas disso. A vida não é tão maravilhosa assim o tempo todo. Nós podemos... Pode ser que dê muito errado pra gente mais na frente, mas basicamente é isso. Eu não, definitivamente não vou vender ações da Polyworld, assim, não, da Polystar, não vai acontecer. Eu realmente não vou vender. Ok, vamos continuar? Quadros seria uma boa. 96 milhões, não, deixa o quadro pra lá. Deixa esse quadro pra lá, pensando bem, nem é tão bom assim. Quem falou que é uma boa? Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso inimigo, tá? Ele gastou toda a grana dele, né? Vamos olhar aqui. Assets, ele tem 907 dólares. E mesmo assim, tá? Ele tá lucrando muito menos do que nós estamos lucrando. Ele tá lucrando aqui... What is it? Income, balanço. Aqui, o balanço. Cadê? What? Meu Deus, eu não consigo enxergar nada aqui. 295 mil menos isso aqui. Uau, você tá lucrando menos de 300 mil, é isso? 241 mil só? What? O que que você fez? O que que ele fez? Por que tá lucrando tão pouco? Estranho, bem estranho. Bem estranho. Bem estranho. Esse cara fez alguma coisa muito errada. Não deveria ter feito. Vamos parar aqui. Coins. Isso aqui dá pra participar. Tomara que a gente lucre. Comprar isso aqui por 400 mil seria muito lucro. 400 mil. Tá bom. Chega. Não. Filho. Não. Vou sair. Comprar por 477. Eu quase tinha isso, mas não rolou. Ok. Tá em dezembro. Vamos começar a negociar agora antes que nós... Whoa. That's bad. Strike. Whoa. Meu Deus, isso é bem ruim. Eu acho que o meu valor aqui não tá calculado. Eu sinceramente acho. Uau. Strike significa que vai diminuir muito a quantidade de funcionários. Mas eu vou continuar investindo aqui, galera, porque no próximo turno as coisas já podem voltar ao normal. Por enquanto, ela tá com 23 trabalhadores de 46, porque nós sofremos strike, tá? Mas no próximo turno isso aqui pode voltar ao normal. Então, eu sinceramente acho que ainda vale a pena investir aqui e controlar a empresa primeiro do que o nosso oponente. Eu adoraria negociar com esse cara, mas aparentemente não é possível. Nós vamos negociar com esse cara porque ele provavelmente tem o melhor preço pra gente. Esse cara aqui tá querendo comprar o quê? Ele tá querendo comprar ações da Globehead. Ele quer 8.661 ações da Globehead. Vamos lá na Globehead? 8.661, é isso? 8.661, ok. Vamos lá na Globehead e ver se nós temos preço. 8.661 ações. Esse cara aqui pode nos vender com preço. 8.000. Vamos comprar 9.000, vai. Era 8.000 e alguma coisa, mas eu não me lembro o valor exato, então vamos comprar 9.000 ações. Eu preciso de preço. Eu preciso muito de preço. Então nós vamos tentar pagar 12% a menos. Acho que vendeu. Vendeu, e vendeu bem. Ok. 12% mais barato, 301 mil que eu gastei. Perfeito. Na Globehead, né? Olha, nosso lucro realmente baixou bastante. 270 mil. Com as ações da Globehead, né? Com as ações da Globehead. Então, a diferença... Ah, que azar, galera. Que azar. Péssimo jeito de começar aqui. Vamos na Polystar. Vamos vender as ações pra esse cara. Eu vou querer lucrar. Dessa vez eu vou querer lucrar. Sorry, mas eu realmente preciso lucrar. Eu perdi 10 de influência aqui ainda, né? Por conta de que o market price da Polystar caiu e caiu bruscamente. Mas, ok, whatever. Hora de a gente comprar, fazer bons negócios aqui. Vai... A coisa vai ser boa. Vamos negociar com esse cara. Nós acabamos de fazer...
Na verdade, vamos negociar com o Alexander primeiro. Eu tenho 453 mil. Eu vou querer gastar. Uau, dá pra comprar tudo. Todas as ações dele. Vou deixar ele com um pouquinho aqui. Vou deixar ele com um pouquinho. Muito mais caro não rola, né? Muito mais caro não rola. Vamos com isso aqui. 1% mais barato. Vendeu. 1% mais barato. Estou ok. 394 mil. Ok. Perfeito. Vamos sair aqui. Mas, nós estamos controlando a empresa, o que é maravilhoso. Eu tenho que fazer algumas coisas nessa empresa aqui para as coisas melhorarem. E eu preciso começar a colocar management agora, para o meu CEO trabalhar mais rápido, tá? Isso aqui é extremamente necessário para a gente nesse momento. Nesse momento vai ser extremamente necessário. Eu ainda não ganhei economia, mas estou ok. Vamos voltar para cá. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui nessa empresa... Ops, não na Globehead, sorry. Não aqui. Aqui, nessa empresa. Cara, eu tô lucrando só 260 mil. A primeira coisa que eu quero fazer aqui nessa empresa... What is it? É trocar esse CEO. Esse CEO, o salário dele é de 76 mil, mas a economia dele é só 3 pontos, tá vendo? Vamos tentar contratar um CEO melhor? Esse cara aqui, ele quer ser CEO, o salário dele é de 93. Eu, sinceramente, acho que esse cara aqui vale a pena. Vamos contratar esse cara aqui. Bom, eu mando na empresa, então. Whatever. Ok, ganhei um agente aqui. Contratamos o cara, novo CEO. Porque ele tem mais slots de trabalho, tá vendo? Ele trabalha em 4 lugares diferentes ao mesmo tempo, enquanto aquele outro CEO trabalhava em apenas 2, tá? Deixa eu olhar uma coisa. O income tá de 585 mil. Se eu aumentar um trabalhador. Uau. Não, pera. Alguma coisa muito errada. Isso aqui definitivamente tá errado. Isso é... What? Por que você tá perdendo dinheiro? That's not good. Produtividade deve estar lá embaixo, né? Oh, fuck's sake. Isso aqui é um bug do jogo, galera. Eu juro que isso aqui é um bug do jogo. Ok, vamos. Esse income negativo é bem ruim. Porque essa empresa aqui, ela pode falir. Tá? Essa empresa aqui, ela pode falir com esse income negativo. Eu espero que no próximo turno as coisas melhorem. Você tá tentando diminuir o risco de strike? É, o risco de acidente, na verdade. Está ok, pode diminuir o risco de acidente. Nós vamos precisar disso. Isso aqui é o risco de strike. Seria bem ruim tomar um strike aqui. Isso aqui é o preço de mercado, nós podemos trabalhar com isso, está ok. Você está tentando aumentar, diminuir o custo de materiais, isso também está ok. E você está querendo diminuir o custo de logística, perfeito. Eu preciso muito aumentar a produtividade. E a produtividade vem desses dois negócios aqui, né? Além disso, se não me engano, a produtividade vem... Não, eu preciso melhorar a minha relação com os trabalhadores, work rate, que é aqui, ok. Você que está tentando melhorar o preço, vem para cá para melhorar a velocidade que os trabalhadores trabalham. E você que está tentando melhorar os preços de logística, vem para cá para aumentar a produtividade. Você está tentando aumentar o preço do que nós estamos produzindo, está ok. E você está diminuindo o risco de acidente. Por enquanto, isso está ok. Uau. Vamos perder dinheiro. Sério, bem ruim. Bem ruim. Muito ruim. 1,59 milhões. Que a coisa foi aqui. What the fuck? Como que diminuiu tanto? Isso não faz nenhum sentido, galera. Não faz nenhum sentido. De verdade, não faz nenhum sentido. Vamos deixar passar o turno. Eu espero que as coisas melhorem no próximo turno. Senão, sinceramente, a gente vai ter que dar reload no jogo.
esse negócio da produtividade abaixar da forma que abaixou já aconteceu uma vez comigo e eu confesso que não tem volta. Não, simplesmente não tem volta. Yep, não tem volta, galera. Não tem volta. A Polystar, ela vai falir, tá? Ela realmente vai falir. Ela ainda tá negativa, tá vendo? Mesmo com todos os trabalhadores de volta. Por quê? Porque a produtividade dela, simplesmente, ela despencou. Como que eu vou mostrar isso pra vocês? Eu acho que eu nem tenho um lugar pra mostrar pra vocês. Isso aqui é reload, infelizmente, galera. Não tem muito o que fazer. Talvez um autosave? What? Por que meu autosave não tá funcionando? Oh, no! Oh, no! E agora, obviamente, nosso oponente dispara na frente, né? Porque ele tá fazendo grana. Uau! Eu sinceramente não sei em que ponto que tá esse save aqui, mas é isso. Tem muito que a gente possa fazer. Vamos dar reload. E ver o que que dá pra fazer aqui. Que pena, galera. Eu realmente fiquei chateado agora de dar reload. Não gostaria. Não gostaria. Primeiro reload que eu dou na série. Mas testando o jogo, aquilo já tinha acontecido comigo. E quando acontece, simplesmente não tem volta, tá? A Polyword aqui, ela já sofreu strike? Não. A Polyword aqui ainda não sofreu strike. Eu tenho 45%, provavelmente nós vamos controlar ela. Vamos controlar ela agora. Eu sinceramente acho que isso é um bug do jogo. Só pra vocês terem ideia, tá? Olha a produtividade. Você lembra que tava em 0.02? Aqui tá em 0.86. Então, quando isso acontece, tá? Simplesmente não tem volta. Não tem volta, tá? Eu acho que eu sinceramente acho que é algum bug do jogo. Não faria sentido, tá? Vamos... O que que eu tinha feito? Eu acho que eu tinha vindo no estado aqui de Nova York e eu tinha utilizado um agente em você, que era o cardeal, certo? Vamos usar o cardeal aqui de novo. Tentar seguir mais ou menos os mesmos movimentos aqui. Isso tá ok, isso tá ok, isso tá ok, isso tá ok. Vamos ver se vai aparecer algum leilão pra gente. Seria maravilhoso. Não, aparentemente não. Ok, acho que foi, hein? Acho que foi. Um agente bem tranquilo de ser utilizado até. Beleza. Eu não olhei quanto de lealdade subiu, mas isso tá ok também. Um troféu aqui. Deixa eu olhar uma coisa. É. Sei lá, galera. Alguma coisa bem ruim. 395 mil, eu tenho essa grana. Vamos participar. A gente tem essa grana. Talvez dê pra gente lucrar bastante aqui. 16, 221. Dá pra parar? Já tá bom. 280, pronto, chega. 310, chega, chega, chega. 339. Ah, para! Aí não é comigo. Hora do preço de mercado, eu não vou pagar. Por mais que eu queira lucrar com isso aí, sinceramente não vale a pena. Ok. Deixar um pouco mais do turno passar. Vamos ver se a gente consegue fazer o que a gente estava planejando desde o início do episódio, né, galera? Uma arma. Bem cara. Bem cara. Sinceramente, acho que não vai dar pra levar, mas não custa. Já não consigo participar mais. 1703, ok. Perfeito, vamos... negociar, maybe? Vou esperar um pouco. Vamos pausar aqui. Só pra gente ter ideia, tá? Vamos basear aqui de novo. Comparar, na verdade. Ele tá lucrando 425 mil. Nós estamos lucrando 502. Então, de cara, nós estamos lucrando mais grana que ele. Vamos ver quanto de ações que ele tem aqui da Polystar. Na Polystar, nesse momento, ele tem 33%. Então, a gente vai conseguir controlar. Eu me lembro que a gente tinha feito um belo movimento aqui. Comprando as 20 mil ações lá da Semidel. Vamos lá na Semidel. Não. Não era isso. Acho que não era isso. Bom, whatever. Vamos lá na Semidel. Onde está a Semidel? Tem apenas uma pessoa que negocia aqui com a gente, é isso? Só você? Por que esses outros caras não estão negociando? Precisa de 100? Uau.
Okay. Vamos comprar 20 mil ações desse cara. Tentar pagar preço. Na Semidel. 99 mil, perfeito. Eu preciso de preço aqui. Okay? Preciso muito de preço. 8% a menos me parece legal. Acho que não vendeu, hein? Ok. É um risco, né, galera? É um risco. A ambição daquele cara mudou. Vamos negociar, então. E seja o que der certo. 420 mil que eu tenho. Vamos pagar aqui. Vamos gastar 400 mil na negociação. Vou aumentar só em 3 mil influência, mas eu vou para uma boa stack. Eu poderia brigar por preço aqui. A chance dele não aceitar é grande. Não, vamos tentar controlar, né? 1%. Ah, ele vendeu. Ele tá propenso a negociar? Vamos para um segundo round aqui. Uau, esse segundo round é horrível. Não deveria ter ido pro segundo round. Acho que ele ainda negociou, hein? Uau, lindo. 10% mais barato, perfeito. Fizemos uma grana aqui ainda. Perfeito. Ganhamos algum... O achievement de controle, né? Vamos colocar aqui pro CEO. Trabalhar mais rápido. Infelizmente isso não dá ponto de economia, mas tá ok. Aqui na Poly World, nós temos... Nós podemos ainda negociar com esses dois caras. Eles ainda têm uma parte que é 9% mais ou menos das ações. Seria interessante comprar essa porcentagem deles, tá? Antes do nosso... No nosso concorrente. Eu quero trocar o CEO daqui, porque esse CEO só trabalha em dois slots, tá vendo? Da empresa. Então, vamos trocar o CEO. Vamos ver se tem algum cara bem bom aqui. Quero um cara com economia bem alta. Esse cara aqui é um bom cara, mas ele tá bem caro. Ele tá bem caro. Mas eu, sinceramente, acho que vale a pena, porque ele tem 5 pontos de economia e ele quer ser CEO. Então, vamos contratar esse cara. Não interessa, eu controlo a empresa, então eu mando. Perfeito. Perfeito, é o novo CEO. A gente gastou um pouco de grana aqui, né? Então o nosso net income pro próximo período vai ser um pouquinho menor. Mas pelo menos esse cara é um ótimo trabalhador. Definitivamente você vai ficar trabalhando aqui no risco de acidente. Se acontecer um acidente na fábrica, é bem ruim na companhia. O risco de strike até que tá baixo. Então isso aqui tá ok. Seria muito bom trabalhar no preço de venda, tá? Então vamos trazer esse cara aqui de cara pro preço de venda. Aqui você estava trabalhando no preço de puxar material. Aqui o custo de logística. Provavelmente nossos maiores custos é o preço do material mesmo. Então ali é um bom lugar de fato para se trabalhar. Você está trabalhando em relação com as pessoas, está em 99%. 99% é uma boa porcentagem. E você está trabalhando na despesa. Então você venha para cá para a gente aumentar a produtividade, tá? A gente vai tentar aumentar a produtividade aqui um pouquinho mais. E você, ao invés de trabalhar naquele custo ali, vamos trabalhar de fato no custo dos materiais básicos. Isso aqui é o quê? Ah, isso aqui é no questão dos trabalhadores. Eu não tenho tantos trabalhadores assim. 2 mil por 46 dá uns 100 mil. Eu acho que tem outros custos bem maiores. Tem outros custos bem maiores. Tem outros custos maiores, galera. Vamos trabalhar nos custos do material básico aqui, meu. Da matéria-prima, na verdade. Ok. Galera, eu vou encerrar, tá? Uma das coisas que eu quero fazer aqui. Eu vou diminuir também o dividendo disso aqui. Eu vou abaixar esse dividendo para 85%. Porque parte da grana aqui, eu quero ir colocando como reserva para eu conseguir ampliar essa companhia, tá? É uma das coisas que nós temos que fazer. Eu sei que a grana que eu tô ganhando mensal aqui diminuiu, foi para 523, só que ainda vale a pena, tá? 523, só pra gente ter uma ideia. Nosso oponente está ganhando 395, então nós ainda estamos lucrando bem mais que ele. Galera, eu preciso encerrar, tá? Vou encerrar esse episódio aqui. Infelizmente teve um reload, mas igual eu falei, quando acontece aquele
bug lá, aquilo lá é um bug, lembra que não tava nem ativo? Aí eu cliquei no negócio de funcionário, o negócio foi pra 1, aquilo lá é um bug do jogo, que ainda tem. Por isso que a gente tem que dar reload. Espero que vocês tenham gostado, de verdade. Meu nome é o Aka, mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, até o próximo episódio. Tchau, tchau.